a partir de agora, aqui na Brasil Atual, Colibri na Quarentena. Uma conversa com quem está envolvido em trabalhos de cultura e entretenimento em tempo de pandemia. Colibri na Quarentena, um momento para refletir e se reinventar na música, no teatro, no cinema e em todas as expressões de arte. Olá pessoal, no programa de hoje nós vamos conversar com a cantora, compositora e violonista paulistana Ana Seton. Depois do primeiro álbum de 2018, com composições autorais, ela está lançando Onde Mora Meu Coração, um trabalho de intérprete com canções de Milton Nascimento, Djavan, Toninho Horta, entre outros compositores, e participação mais do que especial da cantora cubana Omara Portuondo. Um papo sobre a riqueza musical brasileira, o trabalho com o Toquinho e a direção musical de Suame Júnior. Tudo online, em casa, na quarentena. Começando mais um programa, nós estamos recebendo hoje com muito prazer Ana Seton. A Ana está lançando um novo trabalho, chama-se Onde Mora Meu Coração. Dessa vez ela não vai cantar só a música dela, tem uma música dela no disco, mas ela resolveu fazer um trabalho de intérprete, né? Uhum. E tocando violão e cantando. Essa que é a proposta do disco, violão e voz e escolhendo o repertório. Ousado, diga-se de passagem, né? E são canções, são clássicos e outras músicas menos conhecidas, com uma super bela interpretação da Ana, tá lindíssimo o disco. A gente vai passear pelo disco, mas antes da gente começar esse passeio, eu queria que você fizesse uma avaliação sua, né, desses 2 anos de pandemia, como é que você encarou tudo isso, né, esse tempo todo. O seu último disco, quando você esteve lá no estúdio, era o de 2018, né, o Ana Seton, primeiro disco seu, o álbum que tinha composições suas, você tocou violão lá no estúdio e tudo mais, e agora um disco mais de intérprete, né? Será por causa da pandemia que surgiu isso ou tem outros motivos? Uhum. Faça uma avaliação, assim, um balanço para nós desse tempo todo, para você, como é que foi, como é que você encarou tudo isso, está encarando ainda, porque a gente ainda está em pandemia, né? Diga lá, Ana, bem-vinda. Obrigada, primeiro de tudo, oi para todo mundo, obrigada pelo convite, Colibri, fiquei muito feliz de poder estar aqui falando do álbum mais uma vez e conversando, né? E, enfim, muito bom poder divulgar esse álbum que eu fiz com muito carinho, estou feliz demais. Esse disco, ele tem uma história muito ligada com a pandemia, com certeza, ele nasceu, né, uma série de lives que eu comecei a fazer quando a pandemia começou. Eu comecei a fazer live, acho que foi em abril de 2020, e nunca tinha feito, então foi uma coisa assim, espontânea e pioneira minha, assim, eu não era uma pessoa que falava nas câmeras, que tinha nenhuma, assim, desenvoltura prévia com isso. E aí, quando começou a história das lives, eu resolvi fazer uma para testar, e gostei. E as pessoas gostaram, e as pessoas apareceram na live, e aí naquela situação de confinamento, de muito pouca projeção de futuro, muita pouca coisa para fazer, tudo que a gente tinha planejado cancelado, eu falei, vou fazer de novo semana que vem, e aí na outra semana. E aí, de repente, aquilo começou a me envolver, começou a virar um projeto, e eu fiz lives semanais durante 2020 inteiro, né, desde abril, e mais um pouquinho do ano passado, mais uns 5, 6 meses do ano passado. Então foi uma coisa assim, realmente, que me abraçou, e foi muito louco, porque eu comecei a pegar o violão e a tocar canções que eu já gostava de tocar, e comecei a me envolver com essas canções de uma maneira que eu não tinha me envolvido ainda, e disso aí começou a nascer esse projeto, né? Uhum. De estar fazendo lives semanais e sempre buscando canções novas para tocar, pensando num repertório diferente e pensando numa construção de repertório, né, num fio condutor entre as canções, ouvindo muito as sugestões das pessoas que estavam comparecendo nas lives. E as lives no começo eram no Instagram, no Facebook, no YouTube, então tinha gente por todo lado. Foi muito interessante e me fez muita companhia, sabe? Acho que, primeiro de tudo, antes de vir o disco, foi uma coisa que me fez muito bem. Me fez muito bem para as pessoas também, por isso que essa troca foi se potencializando e aí acabou virando a ideia do projeto.
Legal. E também a questão do, de você faz a live para não pirar, né? Você ficar parada, falei, poxa, e agora? Exato. Porque todo mundo pensou quase a mesma coisa, né? O que, que eu vou fazer agora, né? Exatamente. Quando parou, tu falou, então... e agora? O que eu vou fazer? Eu tinha um estúdio marcado quando parou tudo para gravar um EP, e depois eu... Aí eu comecei a fazer as lives, e aquilo assim, eu buscava repertório, eu ouvia discos durante a semana, eu tirava canções que eu nunca tinha tirado, que eu só cantava assim no chuveiro. Então foi realmente uma coisa que me manteve muito ativa, sabe? E foi uma pesquisa que na vida corrida, na vida com mil planos e agendas e coisas, você acaba não tendo essa pausa, sabe? Uhum. Fazer uma pesquisa, pegar um disco que faz um tempão que você não escutava para escutar e mergulhar no repertório. Trocar figurinhas com os fãs, né? Que sugerem coisas, sim, também. Que... Sim, uhum. Muito interessante. E assim, recebi muitas mensagens assim durante as lives. Até hoje em dia recebo de pessoas que me diziam como as lives e aquele pequeno momento em que eu tocava uma canção, falava com elas, cantava, como aquilo era bom para a noite delas, para o dia delas, como aquilo fazia bem para elas, como elas esperavam a live da próxima semana. Então foi realmente uma relação, mais, apesar de ser isso que é o louco, né? De ter sido virtual, foi uma relação muito intensa com os fãs, sabe? Eu acho que muitas lives foram terapia para os dois lados, para o artista foram. E para quem estava curtindo. Né? Muito também isso, acho. Né? Pintou essa coisa da terapia, a música servindo. Ah, canta aquela lá, Ana. Ah, canta não sei o quê. E as pessoas, exatamente, curtindo e ao mesmo tempo se distraindo, né? Para não ficar pirado, porque se for seguir todo dia o noticiário, como até hoje a gente segue... A tendência é ficar pirado mesmo, ficar deprimido, enfim, né? Saúde mental, exatamente, nessa hora é fundamental. E a música na areja, né? A música tá essa amplitude. Exato. Muito legal. Foi isso mesmo que aconteceu. E como é que você lidou do ponto de vista de saúde, da sua saúde, da sua família? Você teve que lidar com isso? Você teve que resolver problemas de familiares, teve que correr atrás, teve que resolver algum problema, como é que foi? Eu tive muita sorte que a minha família tem uma casa na praia, né, os meus pais. Uhum. E aí quando começou a pandemia, a gente foi para lá e não voltamos, Polibri. A gente ficou até novembro do ano passado na praia. A gente fechou a nossa casa de São Paulo, eu e o Edu, meu marido, nós somos músicos, né? A gente, sim, tem uma filha pequena que adora, que tem... Agora tem 6 anos, na época tinha 4, né? Sei lá, 5, já nem sei. E a gente foi para a praia e foi muito bom, porque a gente estava num ambiente onde a gente tinha um respiro, um contato com a natureza, outros elementos que ajudavam a não pirar, sabe? Uhum. Acho que foi muito mais difícil para quem ficou confinado. A gente se protegeu super, quase não encontrou ninguém, nos vacinamos. Então a gente passou sem pegar e passamos perto da natureza, o que foi realmente muito bom, sabe? A gente... E os seus pais também foram, todo mundo? Foi só você? No início foram, minha irmã também foi, ficou uma grande família ali, mas depois eles começaram a voltar, ver a possibilidade de voltar a trabalhar presencial, porque no começo fechou tudo, né? É verdade. Então, acho que os primeiros 2, 3 meses eles ficaram, depois eles começaram a ir esporadicamente. E a gente ficou... Foi um privilégio, né, Ana, de poder estar isolada. Foi. Eu tenho essa consciência de que foi um grande privilégio, assim, de estar em contato com a natureza e com ritmos da natureza e aquela Mata Atlântica que tem em São Paulo, sabe? Eu aqui acho mesmo que... você foi, São Paulo, litoral... Sim, litoral de São Paulo, uhum. Exatamente. É uma boa para descansar, né? Foi. E agora, como é que você acompanhou a tragédia de todos os músicos aqui, uns tentando vender instrumento que tocavam, outros mudando de ramo, uns fazendo Uber, outros fazendo entrega de comida, uma coisa bem Colibri louca. É deprimente, assim, é muito triste ver, porque a gente tem uma qualidade, uma quantidade de músicos no Brasil, e uma falta de amparo, né, para a nossa classe, não só de músico, mas para todo mundo que trabalha, né, na indústria da música. Então é muito triste ver, assim. A gente passou por isso também, mas eu tinha um edital para realizar de shows pelo PROAC, que me ajudou muito, que acabaram virando lives, porque não podia realizar os shows. A gente tinha uma verba de um edital que ajudou, mas também quando acabou foi bem difícil.
e teve aquele pequeno auxílio, né, emergencial. Enfim, é muito deprimente assim ver o que está acontecendo com aos poucos e de maneira muito clara, né, com a cultura no nosso país e com todos os instrumentos que a gente tinha, desde Lei Rouanet a todos os editais. E Bom, você então muito teve um PROAC que complicado. segurou a onda um pouco, né? E depois também muita gente recorreu à Lei Aldir Blanc para seguir Eu os também peguei uma projetos. Aldir Blanc no final do ano passado, né? Que Que foi o ajuda a que segurar. sustentou, porque a live é maravilhosa, né? Na troca, na música, mas ela não dá ela dá muito pouco. No final, eles começaram a dar lá um negócio de selos no Instagram, e eu até fiz umas campanhas de vaquinha. Eu fiz uma campanha de financiamento para o meu disco. A gente vai dando uns jeitos, né? Mas é uma luta, assim, é uma luta fazer Eu sei. música no nosso país. É. Muito complicado. No caso, o marido é músico também, né? Então a Sim. coisa é agrava, porque os dois estão no mesmo barco, né? Se tivesse uma outra Exatamente. profissão que pudesse levantar algum É. recurso, não, mas tá todo mundo tá no mesmo barco, então não é fácil, não. É isso Não. aí, mas agora também a gente viu muitas ações de solidariedade. Isso foi bacana, né? Entre os É. músicos, pelo menos, no primeiro momento, né? E às vezes eu acho que faltou, ainda falta um pouco, e agora a tendência é voltar aos poucos, aguardando, né, tudo isso nesse ano de 2022. Como é que você vê? Você acha que você vai poder fazer seu disco ao vivo já? Você já tem coisas marcadas ou você está mais cautelosa? Fala, espera aí, não sei se é isso e tal. Porque eu já tive convites aqui de shows ao vivo um montão já. Eu fico meio assim, não sei, vou, não vou e tal, né? Eu fiz pré-lançamento de Onde Mora Meu Coração, em São Paulo, fiz no Blue Note e no Sesc, e os dois com capacidade reduzida, máscara, pedindo comprovante de vacinação. Foi novembro e outubro e novembro do ano passado. Foi super emocionante, assim, foi uma época que a gente estava num momento com números menores na pandemia, né, e as pessoas com uma esperança e com uma vontade de sair muito grande. E foi muito bom, assim. Acho que para os dois lados. Também tive relatos de pessoas: ah, é a primeira vez que eu estou indo num show desde que tudo começou, que maravilha poder estar de novo, como a gente sente falta desse contato pessoal. Agora, nesse momento, eu estou bastante receosa com novas datas, assim. O que a gente está assistindo é preocupante, eu acho que a gente tem que ter cautela, eu acho que não é hora de marcar. É, se Nesse bem que aqui momento, é eu hora tenho de uma agenda segurar. aqui a partir desse mês aqui de março, já tem programações prontas aí, né? Não sei se vai rolar, mas que Eu vi tem muita coisa programação. cancelada. É, agora estão cancelando. Bom, enfim, a gente está aguardando e está noticiando aqui na rádio diariamente, né? Essa semana mesmo eu vi o Estúdio SP cancelando data de janeiro, vi a Marisa Monte cancelando uma turnê. Eu acho que vai vir muitos ainda por aí. A Bethânia também tinha um show, não sei aonde, eu vi que cancelou. Bom, vamos ver o que vai acontecer, né? Vamos Vamos aguardar. aguardar. Vamos começar a passear pelo disco, que é muito legal. Bora. Já vão ouvir primeiro Ponta de Areia e Seduzir. E aí tem um vídeo você cantando Ponta de Areia também, que eu vou passar esse vídeo no YouTube aqui para a gente curtir. Fala um pouquinho dessas Legal. duas canções que você escolheu, né? Dois clássicos, né? Djavan e Milton Nascimento, né? Foi pedido seu mesmo, uma vontade sua? Ou alguém deu a falar, ah, canta Milton, aí canta Djavan e tal, como é que foi? E vamos ouvir essas duas. Fale um pouquinho. Tá bom. O Ponta de Areia foi uma canção que me pediram na live. Eu nunca tinha Ah. cantado ela, nunca tinha já tinha cantado assim no chuveiro, nunca tinha me apresentado cantando ela e nunca tinha tocado também no violão. Me pediram, eu fui buscar uma maneira de tocar, aprender, né, me envolver com a canção para poder fazer. E logo de cara me emocionei muito, gostei muito. Mas foi uma música que foi um grande desafio para mim, assim, porque essas músicas que são, né, grandes temas, grandes clássicos da nossa música, cantada por pessoas como o próprio Milton, a Elis Regina, assim, elas geram um fascínio tão grande, pelo menos para mim, assim, que quando eu vou colocar a minha mão, colocar a minha voz nela, é como se eu tivesse que pedir licença, sabe, para eles, para a canção, e ver se eu tenho possibilidade de fazer alguma coisa que ainda acrescente alguma coisa, né, que seja bonita, tão bonita quanto eles fizeram. E aí, por isso que era uma música que eu nunca tinha, acho que, me aventurado a tocar, assim, eu colocava ela mais num altar, sabe, das coisas que eu gostava de escutar. Mas quando eu cantei, foi uma emoção grande, as pessoas gostaram demais,
E esse foi um dos grandes filtros, né, para a escolha do repertório do disco. A minha emoção é e a minha percepção de que eu estava trazendo uma versão, uma abordagem que ainda trouxesse alguma coisa de nova, de interessante para aquelas canções, e a resposta do público, né, das pessoas que estavam ouvindo e comentando e escrevendo para mim sobre. Então, ela entrou e eu me envolvi bastante, né, com o repertório do Milton e de Minas na pandemia, então foi uma coisa natural. Então, tudo que está no disco foi testado de alguma forma, Ana? Quer dizer, Todas não, mas muitas, muitas. Seduzir, por exemplo, foi uma que eu queria trazer um Djavan, porque eu sempre que eu tocava Djavan as pessoas amavam, falavam que era maravilhoso. E eu toquei muitas do Djavan nas lives, mas Seduzir eu nunca tinha tocado. E eu tava na minha cabeça que eu queria colocar um Djavan no disco, mas tinha que ser uma coisa não óbvia, tinha que ser uma coisa um pouco diferente daqueles grandes sucessos que era o que eu tocava e as pessoas gostavam. E aí, quando eu reescutei o Seduzir, eu gosto muito de canções que falam sobre o cantar, né? Essas canções que têm essa metalinguagem. Isso me chamou a atenção. E o fato também da música ser em quatro, de não ser uma canção assim tão óbvia para se tocar no violão e voz sozinha, e eu ter que ir atrás de achar um arranjo que trouxesse uma coisa diferente, também me instigou assim. E aí, quando eu cantei, eu falei: não, é essa aqui é uma que eu estou trazendo uma coisa diferente e que vai aplacar essa minha vontade, a vontade das pessoas de ter um Djavan nesse repertório. É porque Então, não é essa foi o fácil. outro caminho. É, não, porque não é fácil já abrindo com duas canções, né, tão conhecidas, porque o Djavan, além de super compositor, ele também canta muito, né? Horrores, é? Eu Não, ele é horror. maravilhoso. Então, Sou Ponta de apaixonadíssima Areia, por você ele. lembrou, tem a gravação do Milton, tem a gravação da Elis Regina e tem Boca Livre também, fez uma gravação lindíssima do Não, da, da é então era. maravilhoso. É, e aí você É. tem que achar o seu caminho para você se expressar dentro dessas músicas. É. É. Não é Sem estar bolinha. copiando eles, É né? Sem claro. fazer uma coisa que seja igual a deles, assim, que vire um cover sem sentido. E ou alguma coisa que eu fale: não, mas não é a minha praia. Ele está lindo com eles, mas eu só admiro. Então você tem que achar esse lugar, de ver se você está resolvendo aquilo do seu jeito e aquilo de alguma forma floresce, né? Então, na hora que Então. você faz, você vai tocar, na hora que você pega no o violão, você decide assim? Quando você vai Mas demora, estudando, né? imagino. É um processo, vai estudando, vai tocando, define, toca uma vez, toca duas, vai sentindo, vê a resposta das pessoas, mostra para alguém, e aí você vai construindo, né, a sua interpretação e a sua compreensão daquilo. Claro que demora, né? Eu tô aqui achando, não, a Ana senta, pega o violão e faz assim, já tá ótimo, vamos em frente. Isso, né? Eu tô dando É. É. uma do pessoal que fala, né? O ouvinte às vezes fala assim, mas ela chegou lá, cantou, ela fez na live, aí fez o disco, o moleza e tal. Não é bem assim, né, gente? Tem É. todo um trabalho, até Sim. encontrar, inclusive o tom, né? Exato, uma Encontrar a harmonia pesquisa também. exata, né? E é só você e o violão também, que é outra responsa, né? No É. disco, acho que só tem uma participação, que o Suame é grande violonista, seria até mais cômodo. Vai, chama o Suame, que ele faz o violão e você fica cantando. Não, você procurou fazer o violão também, então, voz e violão. Procurei. Isso foi até uma questão que a gente debateu, Ah. porque se fosse da energia que é criada quando você faz o voz e o violão juntos. Eu podia até gravar o violão separado depois a voz, mas assim, essa coisa que acontece quando você está fazendo os dois juntos, sabe? Respirando tudo junto, é uma grande mágica do negócio. Então, eu tinha a possibilidade de chamar ótimos violonistas para me acompanhar, o próprio Suame, Claro. mas a gente optou pelo caminho desse caminho original do João Gilberto, de pegar, sentar, É, tocar e eu ia sair uma citar coisa João Gilberto. só daquilo. É. Saiu voz, o violão e uma coisa complementando a outra, né? E É. É. E respirando junto, pulsando isso. junto, absolutamente junto. Isso que o pessoal fala é muito difícil de fazer. Para quem não conhece o instrumento e a canção, né? É muito difícil É. fazer, não é? Parece É. É bem fácil, mas. difícil. Não, estou falando porque eu É. acompanho, sabe? O cara fala, ah, porque o João Gilberto, olha, João Gilberto tenta fazer o que o João Gilberto faz, não dá, é difícil, né? E achar um som também com violão e voz, né? Uma coisa única, é difícil demais. É. Vamos ouvir então, Ponta de Areia Bora. e Seduzir, a música Ponta de Areia, Milton Nascimento e Fernando Brant e
Seduzir é do Djavan só, pum, a gravação é só dele, a música é só dele. Roda! Uau, uau, uau. Ponta de areia, ponto final. Vou voar pra ver o mundo, nem que eu be-
bebesse o mar, encheria o que eu tenho de fundo. Bebesse o mar, encheria o que eu tenho de fundo. Vou andar, vou voar pra ver o mundo. Nem que eu bebesse o mar, encheria o que eu tenho de fundo. E estamos de volta com Ana Seton, diretamente da onde? Você está em São Paulo ou você está viajando Não. pelo mundo? Eu estou em Portugal. Ah, essa que era o truque. Eu sabia que você estava em algum outro lugar. Falei, mas eu acho que ela não está em São Paulo. Né? É, mas você está em Portugal? Vai trabalhar aí em Portugal mesmo ou tá passeando? Eu vim passar uma temporada longa aqui. Eu vim estudar, vim viver por um tempo aqui, fazer shows aqui. Vim pesquisar um pouco o mundo. Como diz a canção do Seduzir, nem que eu bebesse o mar, encheria o que eu tenho de fundo, vou andar, vou voar. Vou andar, pra ver o vou mundo. Voar. E a gente veio passar uma temporada aqui, eu, Edu e a Dora. Chegamos em novembro e estamos aqui agora. Ah, então sempre depois nós vamos falar. Porque eu ia dar um spoiler, porque eu já sabia alguma coisa nesse sentido, né? Por causa dos horários e tal. Mas aí é legal, você vai falar. E, bom, agora você já entregou. Você está aí. A ideia é você trabalhar aí, morar aí e desenvolver um trabalho aí agora. A partir de 2022. Exatamente. A gente já tinha vindo para cá fazer turnê com o primeiro disco e tinha sido super legal. E aí a gente resolveu vir fazer um curso de música aqui em Lisboa e aproveitar para investir, né, em tocar aqui, nesses mercados daqui, conhecer gente, passear, viajar um pouco, né? Sair do núcleo de São Paulo. Isso. E a gente veio, vou fazer esse curso, vai durar 2 anos, a Dora está estudando aqui, e aí vamos ver o que a vida nos vai reservar, se a gente vai gostar e tudo mais. Mas a gente está com todas as possibilidades de estar no Brasil, né? Tem todos os meus amigos, parentes, tudo, então a gente quer estar sempre aí também, mas agora com lugar fixo. O Edu também está fazendo, fala um pouquinho do seu marido, está fazendo curso com você também? Não, o Edu não está fazendo curso, mas ele está lançando um disco agora em março, é o primeiro álbum dele, ele é pianista e compositor, Edu Sangirardi, ele assina a direção do meu álbum, Onde Mora Meu Coração, e no meu primeiro disco também ele fez arranjo, tocou piano, é meu parceiro em várias músicas, e ele está lançando um disco agora de instrumental, né? Composições todas dele, lindíssimo, arranjo do Thiago Costa, vou te mandar também. Assim, claro, manda aí, vamos ouvir, vamos tocar na rádio aqui também, bem legal. Então é isso, então uma nova experiência, a partir do segundo disco você já vai tentar, porque tem muita gente morando aí, você está em Lisboa exatamente, Lisboa? Estou em Lisboa. Muita gente morando aí pensando no trabalho mesmo, né? Especificamente. Eu fiz recentemente o Yamandu Costa, né? Violonista, que ele mora aí, ele falou que foi mais por uma questão de organização, que ele tem mais trabalho fora do Brasil do que do Brasil, como instrumentista. É uma realidade do instrumentista, né? Do violonista. Sim. Então, ele disse que ele tem mais trabalho fora, então, para trabalhar na Europa, fica mais fácil ele estar em Portugal. Isso é uma questão de... E até para trabalhar na Ásia também fica mais fácil, porque você já está na metade do caminho, né? E a gente um grande mercado com a música brasileira no Japão, na Austrália, Coreia, eles são grandes consumidores, então, para a gente é bom estar nesse meio. Você está de olho nisso também, nessa possibilidade, nesse mercado? Também já fui para o Japão também em 2019, também abri portas lá e a gente quer voltar. Então, vamos ver, né? Agora, esse ano, o que, que nos aguarda? Se a gente vai conseguir cumprir a nossa expectativa de voltar a fazer shows assim, de uma maneira mais regular, ou se vai ser essa tensão, né? Bom, já que você deu o spoiler, eu queria saber o que é o curso. Conta aí para nós, já que você... Ah, é um curso de música, de aprofundamento de música.
que eu não sou formada em faculdade, né? De música, eu fiz relações internacionais. Então eu quis pegar um curso de música aqui para, enfim, conhecer pessoas e me aprofundar. Mas é basicamente na área do violão, da canção popular, É, por da aí? composição, Da isso. composição, né? É. Que eu soube também que a Adriana Calcanhoto está em Coimbra, né? Fazer um curso em Ah, eu não Coimbra sabia. de música brasileira. Não sei se ela está fazendo mais, ela está mais por aqui, pelo Brasil, mas ela fazia um curso de. Não sei se era de composição, mas era um. Ou dava uma masterclass, não sei exatamente. Eu sei Sei. que ela trabalhava na Universidade de Coimbra aí. E tem um espaço também, né, dela, conquistou um espaço aí a partir de Portugal para desenvolver. Legal isso aí de composição, né? Bacana. É, Aí muito bom. o projeto bacana. Vou ouvir mais duas? Falar em composição, Bora. mais duas grandes composições aqui. Sangue Latino, né, o clássico, né? Sangue Latino. E Morena Bonita, que achei bem legal você gravar essa canção. E tem um clipe muito lindo também, né, dessa canção que você produziu aí para o disco. Então, fala um pouquinho de Sangue Latino e Morena Bonita para a gente ouvir na sequência aí. Diga lá. Então, beleza. O Sangue Latino foi uma canção também que me pediram durante as lives. Eu também nunca tinha tocado ela. E foi de novo Amor à Primeira Vista. Comecei a tocar e logo. É uma música que envolve muito a gente, né? Adora. Minha filha de 6 anos já estava sentada do meu lado cantando junto, soltando a voz. E foi uma música que, logo que entrou no meu repertório, assim, já vi que ia ficar. E resolvi trazer ela para o disco também por um outro motivo, porque eu tenho uma bagagem muito mais de bossa nova, de MPB, e acabo sempre mergulhando muito mais nesse repertório, né? E o Sangue Latino trazia, né? Traz esse perfume mais do rock, mais pop, uma canção que trazia um ar mais pop para o repertório que eu achava que ia cair bem. Claro, e também é um clássico dos Secos e Molhados também, né? Que É a um gente, clássico, é. anos 70, essa música aí tocava em todos os lugares. Ainda hoje toca. Nós tocamos na Ainda rádio aqui. toca, O público toca pede muito, aqui, ainda toca, né? né? Muito legal. É. A música é do João Ricardo e do Paulinho Mendonça. Paulinho Mendonça foi diretor da TV, do Canal Brasil e tal, e é o parceiro do João Ricardo nessa canção consagrada pelos Secos e Molhados, a voz de Ney Matogrosso também, né? Que coisa fina. A Exatamente. música brasileira é show de bola, né? É, exato. E esse disco ele tem essa cara, sabe? De eu querer homenagear as pessoas, os compositores, as canções que fazem parte assim da minha formação, que me emocionam, que fazem parte das minhas referências musicais. Então eu fui escolhendo assim grandes pilares, né? Grandes nomes para compor. É, os compositores, os intérpretes, os nomes lembrados no repertório desse disco, sabe? Tem a ver Tem a ver também com com a isso sua também. memória afetiva também, sua? Porque você, Tem onde muito. você estava quando os Secos e Molhados começou? Eu estava num outro plano ainda, mas os meus pais são muito fãs de música e todo esse repertório aqui eu ouvia desde pequena em casa. Então, para mim, eu ouvi Ponta de Areia, assim, eu lembro imediatamente da minha mãe, de Djavan. Meu pai, a gente indo comprar disco do Djavan que tinha acabado de sair, vinil ainda na loja. É, Caetano, que a gente vai ouvir depois, também um compositor que a gente ouvia muito. É, que mais? O Ney Matogrosso, a gente ouvia Rita Lee, a gente ouvia Secos e Molhados, a gente ouvia tudo isso. Então é um repertório que. E essa coisa da pandemia, né, de quando a gente começou, pelo menos para mim, teve muito esse aspecto também de essa primeira pausa foi um mergulho mesmo para dentro, para as raízes, para as coisas que estavam ali talvez esquecidas no dia a dia, sabe? Então eu pude olhar para essa minha formação, para essa minha bagagem e o disco é uma forma de homenagear tudo isso. É. A sua memória É. afetiva e das pessoas que cercam você, seu pai, sua mãe, a Exato. família toda, né? É. É bem E os legal. ouvintes, né? E o público, Claro. porque as pessoas, eu canto, as pessoas falam, nossa! E se emocionam junto, né? Então, isso que é o legal. É muito Isso que é bom. legal. A música É. mexe muito com isso, é fantástico. E o É. Morena Bonita? Essa aí O é Morena nova. Bonita, não é das antigas, mas eu tava super ouvindo as coisas do Toninho Horta e do Clube da Esquina, como eu te falei. E aí eu tinha pensado em gravar o Beijo Partido.
e estava estudando, tocando, mas essa foi uma que depois de tocar, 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 eu falei, puxa, eu acho que eu não estou trazendo nada de tão especial para ela entrar nesse repertório desse disco, sabe? Eu acho que vou continuar tocando ela na minha vida, amo a canção, acho maravilhosa, mas não estava encontrando assim um caminho na minha interpretação que eu achasse que tinha que a música tinha que estar no disco. E aí eu fui, falei, não, mas eu quero cantar alguma coisa do Tony Horta. Aí fui ouvir e encontrei essa música, que é um xote, eu adoro xote baião, não tinha nenhum xote ou baião no disco, eu falei, acho que essa aqui vai cair bem. Então, toquei, aprendi a tocar, gostei e acho que nem toquei nas lives antes. Essa foi meio surpresa, assim, entrou no disco, foi o primeiro single do disco e eu não tinha tocado. Essa aí não passou pelo crivo do público. Essa foi um processo individual, né? Legal. Individual e ao lado do Swami Júnior, que produziu o disco, e do Edu, que já ajudou também Legal. E a nesse parceria com o processo. Felipe Cordeiro, né? Grande Isso. guitarrista, o homem do Belém do Pará lá, né? Filho do Seu Manuel, teve aqui no estúdio, deu um show. O Felipe e o Manuel, os grandes Mas músicos. esse Felipe Cordeiro, parceiro Esse é dele, não outro é Felipe. esse Felipe, é Ah, não é outro o Felipe. Felipe. Ah, Não, eu bom. também achei que era no Eu outro, mas não é. tava caindo nessa aqui, desculpe. Vamos Não, corrigir então. É imagina. outro Felipe É. Cordeiro. Diga lá. Quem é esse Felipe Exatamente. Cordeiro? Olha, eu não sei quem é. O Cainã Cavalcante, violonista, que me deu esse alerta, falou: não é o mesmo. Eu estava tentando falar com o Felipe, filho do Manuel, não estava conseguindo. E aí o Cainã Cavalcante Ah, me então você avisou. entrou lá mesmo que eu aqui no começo. Entrei, falei, divulguei. Aí depois também percebi, o Cainã me avisou. E aí ele falou que ia tentar descobrir quem era, mas que parece que é uma pessoa que não é um músico assim profissional, foi um parceiro eventual do Toninho. É. Porque E aí eu a não gente. lembrava, eu achei tão bacana isso aí, porque eu falei, eu não lembrava dessa parceria do Felipe Cordeiro. E eu conheço mais ou menos a obra dele, né? Porque ele foi na Não, não é rádio. dele. Eu falei, não, mas ele ia me falar se tivesse uma parceria com o Tony Watt, guitarrista do jeito que ele é, né? Como ele é o super Total. guitarrista. Eu falei, não, Não, mas não é. ele ia me falar, né? Não é possível. Aí eu fiquei meio assim, pois eu fui tateando, mas também, enfim, agora vamos fazer, fizemos a correção. E é uma música lindíssima, Morena. E aí, como é que Exato, exato. foi a ideia do clipe também? Porque a gente vai ver aqui no YouTube, aqui nós vamos passar no YouTube esse clipe. Fala um pouquinho, muito Legal. legal o clipe também. Conta aí para Pois é, nós. foi super legal. Eu estava com vontade de ter um clipe no trabalho, né, no lançamento do disco. E o Morena Bonita foi o primeiro single. A gente achou que era uma canção que era uma boa canção de abrir alas para o trabalho. E aí eu voltei a falar com um amigo meu que eu conhecia desde o primeiro registro de vídeo que eu fiz, que já faz bastante tempo, uns 15 anos, não sei por aí. E aí propus, a gente conversou, mostrei a música para ele se apaixonou com a música, pela interpretação, tudo já me chegou com as ideias. E a gente, desde o início, pensou que tinha que ser uma história de amor, porque a música fala de uma história de amor. E Sim. ficamos, e aí ele ficamos nessa conversa, ele trazendo várias ideias de roteiro, tal, até que a gente entendeu que podia ser uma história de amor entre duas mulheres. Que seria Legal. uma coisa mais interessante da gente dizer nesse momento. E aí fomos atrás de contar essa história, né? Ele foi atrás de contar essa história e eu achei maravilhoso o caminho que o clipe teve e fiquei muito feliz com o resultado. É um filme, né? O É um clipe, aquele filme. clipe é o clipe que o clipe que transcende, né? A própria música, né? Ele já é um, né? Muito legal mesmo. Vamos ouvir então e vamos ver quem está no Bora. YouTube vai poder ver também o clipe do Morena Bonita. Sangue Latino e Morena Bonita. Roda! De volta com a Ana Seton, diretamente de Lisboa. Agora sim, agora eu encaixei direito. Estava achando que você estava aqui em Exatamente. Natal, diretamente de Lisboa, está se preparando aí para um novo caminho na vida, né? Começar Na nova aventura, uma nova aventura. Mas está com a família, está legal, né? Um amparo da família é bem legal. Aí dá para aquela segurada de onda. E a sua filha daqui a Exato. pouco vai estar falando com o português de Portugal, né? Vai. Vai estar, tá, quero ver, Você vai já ser está engraçado. Ainda não, imaginando. ainda não está falando. Cada dia ela vem descobrir que eles falam, chamam não sei o quê de não sei o quê. Ela está fazendo uma relação de palavras, mas o sotaque ainda ela não pegou. É, Isso vai então, mas vai demorar um na escola, pouquinho. vai pegar. Se for para a escola, Vai, vai pegar. Então, ela está vai. descobrindo as diferenças de jeito que o Brasil fala uma palavra, né?
um banheiro, é casa de banho, casa de o banho. Café da manhã é pequeno almoço, e aí ela vai fazendo comboio, as relações. Comboio, né? Aí vai para frente. É, exatamente. É, bom, a gente quando chega a primeira vez também, aí a gente fica, né, é como uma criança mesmo, a gente fica curioso, mas se eles falam isso, mas o que quer dizer isso e tal, né? A que mais me chama a atenção é diospiro. Ah, esse eu não peguei ainda, o que que é? Diospiro é caqui. Você vai, vai no mercado, você vai ver aí. Tem nada a ver, boa, né? Essa que é tão sabia nada. Ana, porque é tão diferente que chama atenção, né? O diospiro, né? Você vai lá, diospiro, é o caqui que vende lá. Você vai no mercado, você vai ver. Diospiro, tá escrito. É curioso, e a gente vai, né? Como adora, a gente vai lá desvendando, né? Vai ser bem legal. E os sons aí daí? É, hoje tem uma cena forte aí, né? Música do Brasil, do Brasil, música brasileira, a música do mundo todo aí, né? Como é que tá essa cena? Já deu para perceber nesse tempo? Não, ainda não saí, porque a gente chegou no final de novembro e o mês de dezembro inteiro a gente ficou em questões mais pessoais aqui, tentando achar a nossa casa, onde a gente ia morar e tal. Aí veio agora as festas, né? Natal, Réveillon. E agora o começo das aulas de novo. Então, agora que a gente está estabilizados em casa, com a Dora indo na escola, que eu vou começar a sair e sacar essa cena. Mas eu, por enquanto, só sei das pessoas que estão por aqui, mas ainda não me encontrei. E tem então, muito brasileiro, isso vai tem, cruzar com... Não, isso tem muito. Muitíssimo. Muito brasileiro. E tem também os cabo-verdianos, tem os angolanos, né? Tem os portugueses. Tem portugueses também, incrível, né? Mas enfim, não, porque Lisboa tem essa coisa, né, de encontrar todo mundo, é bem legal. E tem gente que já está trabalhando há muito tempo com música brasileira aí, né? É o caso do Fred Martins, entre outros caras, né? Que eu tenho contato, eu já entrevistei aí também. Então, você vai se dar muito bem aí, tranquilamente, tenho certeza que vai ser agora, ótimo. Vamos ver, que agora a pandemia aqui também está todo mundo muito preocupado, os casos estão aumentando muito, então está naquele momento de saio ou não saio, né? Vou fazer, vou encontrar as pessoas, ou espero mais um pouco, mas daqui a pouco a gente já está enturmados. E é legal também o que existe entre a música brasileira e a música portuguesa, né? Existe essa relação, né? De cantores. A Carminho, por exemplo, canta o Chico Buarque de forma linda, né? É impressionante. Até o jeito dela cantar, ela dá uma nova linguagem ao Chico Buarque, né? As músicas do Chico Buarque. E aí vem a pergunta, por que você não escolheu o Chico Buarque? Boa pergunta, não sei. Eu toquei várias dele na live, tem umas que eu amo tocar, mas acabou não entrando. É uma que faltou, uma que pode virar um single tardio, hein? Já plantou uma sementinha, porque é um compositor que eu amo e adoro cantar as coisas dele, mas por algum motivo acabou não sendo uma das 11. E também tem que ter porque tem um critério, um conceito do disco. Você vai tocando os temas que estão te fazendo, são mais importantes para você agora, né? Os temas também. Exatamente, tem achar isso um caminho de conceito do disco, né? Achar um lugar. Né? Uma narrativa, né? Às vezes não encaixa. Você mesmo falou que tinha, quer dizer, nós conversamos antes de entrar no ar, que tinha a música do Tom Jobim, né? Eu falei de Chico Buarque, agora você falou a do Tom Jobim, bonita, que você ia pôr, mas você vai lançar depois, não é isso? Fale um pouquinho dessa. Exatamente. Exatamente, é um single que a gente vai lançar em abril e vai ter uma participação especial, que depois, quando for abril, vocês vão descobrir. Spoiler aqui, hein? Cuidado, hein? Não. E aí foi uma canção que a gente resolveu deixar para trabalhar especialmente depois e homenagear o Tom, que é um dos meus compositores favoritos. Não tem Chico Buarque, mas tem... Não tem o Chico Buarque, mas tem o Tom Jobim. Quer dizer, na verdade, nessa era, você lançou um disco, você até me mostrou, né? A capa do disco e tudo mais, um disco físico que você está lançando, coisa rara hoje em dia. Mas o jeito que vocês estão fazendo, você pode fazer isso como uma sessão do seu trabalho, sempre você fazendo interpretações, porque isso não tem fim, né? Porque não teve isso? Por que não teve João Gilberto? Gilberto Gil? Como estamos nessa facilidade de colocar nas plataformas digitais, você pode ir lançando aos poucos, né? O que você achar legal, você vai lançando, né? Vai acrescentando a história de Onde Mora Meu Coração.
com certeza. Exato. Vai ser onde mora meu coração, coração de mãe, que vai entrando sempre tem mais um. Vai ficar gigante o projeto. Aí. Eu estou cumpridando o projeto. E a compositora Boa. Ana Seton, como é que fica aí? Tem uma canção que a gente vai ouvir daqui Sim. a pouco, sua, mas você deixou de lado, parou de compor? Não, é assim, como o processo do ano das lives foi intenso, né? De busca de outras canções e desse compromisso de estar toda quarta-feira, quinta-feira com as pessoas, a composição ficou realmente um pouco ao lado, né? E não foi uma coisa que eu me debrucei. Agora, essa canção, ela já estava feita. É uma canção que eu fiz com o Edu e ficou pronta, acho que em 2019. Então, já estava cantando ela, mesmo antes da pandemia, nos shows, o primeiro disco eu cantava. Quando começou a pandemia, eu fiz um arranjo no violão, comecei a tocar no violão. E é uma canção que eu achava que ela tinha que ser dita nesse momento, sabe? Eu não queria guardar ela para um próximo trabalho. E como meu primeiro disco tinha essa história da compositora, o próximo também vai ter, eu achei que nessa história de costurar o repertório, ela seria um fio, né, que ligasse as pontas das coisas, e achei que ela não podia faltar, pela temática, e para trazer também, né, para plantar essa semente da compositora também nesse projeto, sabe? Claro, que é o Revoada que a gente vai ouvir mais para frente, certo? Exatamente. A gente vai ouvir mais para frente. Agora nós vamos ouvir mais duas, vão estar na sequência aqui para não errar. Fazenda, Nelson Ângelo também, Clube da Esquina e tal. E Tornada de la Luna Aliena, que essa, você Exato. Precisa contar a história dessas duas músicas aí que você escolheu. Diga lá. Fazenda foi, acho que, a primeira música que eu achei, defini que teria que estar nesse álbum. Porque no início eu tinha pensado que eu queria fazer só com canções lado B, canções pouco conhecidas. E essa canção, apesar dela abrir um disco do Milton, é uma música que eu acho pouco lembrada pelas pessoas, e é uma música que eu acho incrível, me emociona demais, e fala coisas que eu queria dizer nesse momento, né, porque ela fala dessa relação da memória, da família, do filho, do pai, do passado, presente e futuro, e ela tem uma estranheza poética junto com uma força que eu gosto muito. Então, no começo, essa acho que foi a primeira música que eu falei, não, essa tem que ter, eu quero fazer uma gravação dessa canção. E o Tonada de Luna Aliena foi uma canção que eu já conhecia, porém nunca tinha tocado, conhecia de uma gravação do Caetano, num álbum que ele canta coisas latinas. Fina estampa, né? Fina estampa. É, exatamente. E aí me convidaram para gravar algumas canções para abertura de uma peça de teatro online que ia acontecer. E a temática da peça era uma temática latina e tinha alguma coisa assim, um pouco atormentada, um pouco noturna, e conversando com a pessoa que me chamou para fazer esse projeto, ela me sugeriu algumas canções, e entre elas essa. E aí eu fui reescutar e conheci a versão original da canção, com o compositor, né, o venezuelano, que é o Simão Dias, e fiquei apaixonada pela versão original, aquilo assim fez um sentido absurdo, e falei, não, e é uma versão com violão e voz muito fortes, assim, falei, não, eu tenho que... Essa música eu vou gravar para essa peça e vou aprender a tocar essa música, vou aprender a cantar. E cantei, fiz o vídeo, gravei, coloquei, comecei a tocar nas lives, e essa foi uma que teve uma resposta bem forte das pessoas. E traz essa coisa latina, né? Assim como o sangue latino, que eu também queria mergulhar, sabe? Eu queria que o álbum tivesse já essa expansão. Acho que eu já estava sentindo que eu ia vir para Portugal, que eu ia vir... Sabe? Porque eu queria que não fosse 100% só coisa brasileira, eu queria já essa troca. Então, ela acabou entrando no disco também. Legal, então vamos ouvir Fazenda, do Nelson Ângelo, e Tonada de Luna Aliena, que é a música do venezuelano Simão Dias. Rueda, Exatamente. Rueda, olha a boa que o espanhol, muito bom, hein? Roda, roda. Boa. Água de beber, bica no quintal, sede de viver tudo. E o esquecer,
tempo parava. E a meninada respirava o vento até vir a noite e os velhos falavam coisas dessa vida. Eu era criança, hoje é você, e no amanhã nós. Eu era criança, hoje é você, e no amanhã nós. Água de beber, bica no quintal, sede de viver tudo, e o esquecer era tão normal que o tempo parava. Tinha sabiá, tinha laranjeira, tinha manga rosa, tinha o sol da manhã. E na despedida, tios na varanda, jipe na estrada e o coração lá. Varanda, jipe na estrada e o coração lá. Tios na varanda, jipe na estrada e o coração. Así es como se enamora tu corazón con el mío. Yo vi una garza mora dándole combate a un río. Así es como se enamora. Así es como se enamora tu corazón con el mío. Con el mío. Luna, luna, luna llena, menguante. Luna, luna, luna llena, vilã que não me deixa galinha. La luna me está mirando, yo no sé lo que me ve. Yo tengo la ropa limpia, ayer tarde la lavé. La luna me está mirando, yo no sé lo que. Yo tengo la ropa limpia. Yo tengo la ropa limpia. Ayer tarde la lavé.
correr tarde, la la be. Luna, luna, luna llena, menguante. Luna, luna, luna llena, menguante. Luna, luna, luna llena. Você está ouvindo Colibri na Quarentena. Estamos de volta com a Ana Seton, diretamente de Lisboa. Agora já está falando pois, daqui a pouco ela vai estar com sotaque, depois ela não vai reconhecer mais os brasileiros, vai mudar, vai ficar por aí, vai ser uma loucura. Nada disso. Mas o projeto, como você falou, eu já estava imaginando que estaria em Lisboa, eu guardei essa frase que você acabou de dizer, antes da música, porque esse foi um planejamento, você fala, vou para aí, né? O que, que te motivou, foi você e o Edu e a Dora, e partirem para aí, para Lisboa? A gente sempre teve vontade de ter uma experiência fora do país, tanto para a gente, culturalmente, quanto para a Dora, né? Experimentar uma educação e uma vida numa sociedade diferente. E profissionalmente, a gente acha que aqui vai ser bastante interessante. Tanto pela questão aqui da Europa, não só de Portugal, de ser uma área onde existem muitos festivais, muitas casas de show, as pessoas gostam muito de música brasileira, existe um mercado bastante favorável à música que a gente faz, tanto a minha quanto a do Edu. E também por essa questão geográfica que eu te falei, da gente estar mais perto da Ásia, que também é um lugar que a gente quer voltar. Então, foram fatores que foram somados. A gente achou que agora seria um bom momento para a Dora, que ela ainda é pequena, seria mais fácil. E seria uma maneira da gente investir em tocar, conhecer pessoas e estabelecer esses laços aqui, a gente vir fisicamente para cá, e não fazer isso como a gente estava fazendo antes do Brasil, né? Tudo online, marcando as turnês e vindo. Então, foi uma coisa que a gente teve essa vontade, começou a se planejar, começou a ver a possibilidade real, e aí virou real. E aí, mas aqui. Teve alguma motivação política além da cultural? Não, além é muito de trabalho, de carreira, de você, do Edu, tudo. Não, o Brasil, como a gente falou no começo da conversa, né, é muito, muito difícil o momento que a gente vive politicamente, culturalmente, mas eu nunca em nenhum momento fugiria do Brasil por causa disso, sabe? Eu não acho que isso é uma coisa que a gente que eu sinto que eu faria. Eu amo o Brasil, eu quero trabalhar muito no Brasil, eu quero estar muito no Brasil, eu quero voltar para o Brasil. Então, eu acho que é uma maneira da gente realmente expandir e conhecer outras coisas, e não uma maneira da gente falar, ah, não quero o Brasil, estou fugindo do Brasil. Não é isso. Nunca. Beleza. Porque também, né, tem muita gente que vai por vários motivos, né? Às vezes é o motivo que você nem imagina, assim. A pessoa resolve sair por uma questão política, existe também, né? E outros motivos também, que não se sentir seguro por algum motivo e tal. Não, existe a insegurança urbana, existe a questão que aqui a gente acha que a gente vai ter mais possibilidades de, nesse primeiro momento, trabalhar, mas não está nas nossas mãos, né? A gente entrega e vai. O Ana, como é que você está lidando aí com as redes sociais? Porque hoje você foi muito bem e resultou até num disco, né? As lives que você fez. Você fez as lives, começou a trabalhar meio assim, né, no começo, sem muita, muita pretensão, e acabou virando o disco, acabou funcionando muito bem. Você se dá bem com isso? Você acha que tá certo, por exemplo, o artista hoje ficar na dependência só das plataformas de streaming, por exemplo, que eu acho que é uma... Eu coloco aqui uma questão que os músicos me colocam também, da remuneração injusta, né?
com relação a isso. Que você está no meio, você coloca numa plataforma, você vai estar lá, tem uma exposição bacana e tal, mas a remuneração não é injusta. Como é que você vê essa questão? É difícil o cenário. Eu acho, responder o primeiro sobre as redes sociais, né? Foi realmente um mergulho, né? Que acho que todo mundo ficou muito mais ligado nas redes sociais durante a pandemia, até por falta de fazer outras coisas, e as lives vieram disso, através disso, né? Pelas redes sociais, mas agora eu confesso que eu estou um pouco cansada da energia que eu despendi com a rede e de continuar nesse fluxo intenso, né? De postagem, de relevância e de likes e de tudo isso. Eu acho que eu quero me concentrar agora em compor meu terceiro disco, estar presente nas lives, estar em contato com as pessoas, com o público falando, mas não daquela maneira diária que eu estava praticamente na pandemia, sabe? Eu acho que para mim deu uma estafada essa relação. E falando com relação às plataformas, cara, é a regra do jogo hoje, é ruim pra caramba essa regra do jogo pra gente, por isso que a gente vive falando, comprem nossos discos, vão nos nossos shows, apoiem nossas campanhas de financiamento coletivo, não peçam VIP quando vão assistir o nosso show, porque nós vivemos disso, né? Não reclame do preço do nosso cachê, porque para a gente a regra é essa. E como é que a gente vai brigar contra o Spotify, contra a Apple Music? É difícil se organizar nesse ponto. Lógico que existem movimentos, eu apoio todos, sou totalmente a favor, mas assim, na vida real, na vida prática, é muito difícil isso ser mudado, né? É muito difícil. Até os grandes tentam e não conseguem, né? Porque muita gente diz que antigamente, Ana, você não era desse tempo dos cantores, né, antigos e tal, havia o monopólio das grandes gravadoras, majors e tal. E hoje há um monopólio dessas plataformas de música também. E é o mesmo monopólio, só que a gente saiu de um, foi para outro. Né? E aí todo mundo fala, mas pô, é o que temos para o momento, como é que a gente vai fazer? Criar uma plataforma brasileira? Até coloquei isso aqui numa discussão uma vez, bem complicado, né? Ou de músicos independentes e tal. É muito complicado. Muito complicado. E os números lá também são super importantes. A gente também tem que ficar preocupado com isso, né? Com a quantidade de ouvintes, quantidade de seguidores lá. Virou tudo essa história, entendeu? É complicado. Não é fácil. Não. Vamos ouvir mais duas, então? O Quereres e Solitude. O Quereres, Caetano Veloso, e aí você vai para o Duke Ellen, então. É muito chique. Né? Essa macetão é muito chique. Vai de Caetano a Duke Ellen, então não é brincadeira. Fala um pouquinho, então, dessas duas aí, dessas duas canções que a gente vai ouvir agora. Tá bem. O Caetano é um compositor que eu sou muito fã, já disse isso aqui hoje, que fez muito parte da minha formação como musicista, como pessoa, conheço bastante a obra dele, gosto muito de tocar as coisas dele, e já tinha gravado Minha Voz Minha Vida no meu primeiro álbum, e agora fui pro Quereres. Foi uma canção que eu toquei, também tive uma resposta ótima das pessoas durante as lives e com esses vídeos que eu postava também no YouTube, no Instagram. E gostei dessa coisa dicotômica da poesia, gostei do arranjo que a gente criou para ela. Eu tive, para criar os arranjos das músicas, né, no disco eu tive a ajuda de dois professores, dois guitarristas, violonistas maravilhosos, o Vinícius Gomes e o Guilherme Fante. E aí a gente bolou esse arranjo para o Quereres e gostei muito de tocar, então também teve a resposta positiva, era mais um Caetano, e aí foi para o álbum. O Solitude já era uma canção que me acompanhava há um tempão, eu me formei, né, na música, eu digo, cantando na noite, cantei muitos anos, bossa nova, standards, música italiana, muitas canções, assim, tem uma vivência de intérprete muito grande. E 14 anos, se não me engano, na Noite Paulistana, né? É muito tempo. 14 anos, não é pouca coisa, não. Não, e passei muito por esse repertório do jazz, então é uma coisa que também me diz muito, também mora no meu coração de alguma forma, né? E aí teve o desafio, eu falei, vou trazer uma canção americana, mas como trazer isso de uma maneira bonita para o voz e violão, que não fique ou repetitivo com o que o João Gilberto já fez, ou muito, muito simplificado, muito, muito pobrezinho, né, de arranjo. E achei o Solitude, que era uma canção que eu já tocava em casa, ideal para isso, um blues, uma música sentida, uma música que fala de solidão, a gente, né, atravessando a pandemia.
uma música que tem uma gravação maravilhosa da Billie, de alguma forma lembrar ela também, a Billie Holiday, então acabou entrando Solitude. Legal. Essa tem muito a ver, então, com o teu tempo de cantar na Tem. noite paulistana, então, essa aí. Tem. Não só com as lives, isso aí tem um a ver com, né, Tem. O meu pedido de música. passado, né? Daqui a pouco vamos falar do seu Exatamente. passado, o seu passado. Exato. Então vamos ouvir, então, Quereres do Caetano Veloso e Vamos. Solitude, que é a música do Duke Ellington, Eddie De La Lange e Irving Mills. O De La Lange, não sei se é assim que pronuncia, mas enfim, eu já dei uma de italiano aqui, meti um italiano. Eddie De La Lange, Duke Ellington, Bom. Irving Mills, a música Solitude. Roda! Onde queres revólver, sou coqueiro. E onde queres dinheiro, sou paixão. Onde queres descanso, sou desejo. E onde sou só desejo, queres não. E onde não queres nada, nada falta. E onde voas bem alta, eu sou o chão. E onde pisas o chão, minha alma salta e ganha liberdade na amplidão. Onde queres família, sou maluco. E onde queres romântico, burguês. Onde queres Leblon, sou Pernambuco. E onde queres eunuco, garanhão. Onde queres o sim, o não, talvez. E onde vês, eu não vislumbro razão. Onde queres o lobo, eu sou o irmão. E onde queres cowboy, eu sou chinês. Ah, bruta flor do querer, ah, bruta flor. Onde queres o ato, eu sou o espírito. E onde queres ternura, eu sou tesão. Onde queres o livre, decassílabo. E onde buscas o anjo, sou mulher. Onde queres prazer, sou o que dói. Onde queres tortura, mansidão. Onde queres um lar, revolução. E onde queres bandido, sou herói. Eu queria querer te amar, o amor. Construir-nos dulcíssima prisão. Encontrar a mais justa adequação. Tudo métrica e rima e nunca dor. Mas a vida é real e de viés. E vê só que cilada o amor me armou. Eu te quero e não queres como sou. Não te quero e não queres como és. Ah, bruta flor do querer. Ah, bruta flor, bruta flor. Onde queres comício, flipper vídeo. E onde queres romance, rock and roll. Onde queres a lua, eu sou o sol. E onde a pura natura, o inseticídio. Onde queres mistério, eu sou a luz. E onde queres um canto, o mundo inteiro. Onde queres quaresma, fevereiro. E onde queres coqueiro, eu sou o obus. Quereres o estar e sempre afim do que me é de mim. Tão desigual faz-me querer-te bem, querer-te mal, bem a ti mal, ao quereres assim, infinitivamente pessoal. E eu querendo querer-te sem ter fim, e querendo te aprender o total do querer que há e do que não há em mim. Bruta flor do querer, ah, bruta flor, ah, bruta flor do querer, ah, bruta flor. E andar e andar.
Estamos de volta com a Ana Seton, diretamente de Lisboa. Ana, você citou, eu ia fazer essa pergunta lá para trás, mas eu esqueci, né, de comentar isso com você. O fato de você cantar tanto tempo na noite de São Paulo também te deu uma experiência extraordinária, né, para fazer o que você faz, tanto como compositora, sim, como intérprete. Quando você faz um álbum como esse, O Onde Mora Meu Coração, que você canta, sim, tudo é quanto é tipo de música. Tem, é uma... É um plural mesmo, né? Tem música em espanhol, em inglês, clássicos, novidades, o seu próprio repertório. É típico assim, o cara vai cantar na noite. Agora, vamos botar uma latina aí. Ó, tá no repertório. Aí você vai lá e pimba. Vamos botar, vamos Caetano, ela pimba. Vamos lá, o Milton, pimba. Vamos, um Djavan. Contanto que não seja Flor de Lis, né? Que não, for, não seja Flor de Lis, né? Porque Flor de Lis, eu vou te contar uma coisa. Na noite brasileira, no mundo todo, Flor de Lis, né? É a música do, bar, do violão e do barzinho. Todo mundo canta essa música. Mas é maravilhosa. Mas é uma música super barzinho, né? Que toca todo sim, mundo. Sim, sim. Super, grandíssimo sucesso. Não, totalmente. Esse álbum, ele tem muito dessa minha bagagem de ter cantado na noite. Tanto por essa questão de ter um repertório assim, variado, de alguma forma, e a própria experiência das lives, sabe? De você ter que ir ali, meio sem ensaio, meio de primeira, meio no ao vivo valendo, tocar um monte de coisa que você nunca tinha tocado, sabe? E sem muita proteção, porque se você errar, você tá lá ao vivo, continua, né? Se vira. Que é um pouco do que a gente aprende a fazer na noite. Vai variando o repertório, vai aprendendo, faça chuva, faça sol, você tá lá, casa cheia, casa vazia, você tá lá. E aquilo vai te dando, né, uma experiência e um conhecimento e você vai se apoderando mesmo da questão da intérprete, sabe? De cantar aquela canção, de achar o seu caminho como intérprete para ela e de se virar perante todas as situações. Então, Onde Mora Meu Coração tem muito dessa bagagem. Já. Tem essa dos 14 anos de noite. Por esses dois lados. E que lugares que você cantou em São Paulo que você ainda tem na sua memória ali? Que foi legal, ou mesmo uns barracos, uma saia justa, sempre tem, né? O cara, o inconveniente sempre tem. Ana, toca aquela. Né? É o chato, né? Toca Raul, Ana. Você não cantava Raul, não sei se você canta Raul, mas estou perguntando. Não, cantei na adolescência, na praia do Luau, mas na noite eu não cantava Raul.
Agora, eu cantei, eu comecei cantando no Mancini, Assim. lá ali na Vaiandava, com vários músicos maravilhosos, mas poderia citar agora o Evaldo Soares, que é um grande pianista, e com o Lito Robledo, que é um baixista. E lá aprendi muito, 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 principalmente música americana, eles me passaram muito repertório, e foi uma experiência assim, incrível para mim, como cantora. Foi muito bom. E aí depois eu fui para o Não, mas na Barete. família Mantini, você não cantou uns italianos ali, uns Pepino de Não, Capri? não, não. Porque lá tem muitos músicos, né? Ah, E tá, cada porque grupo tem tipo você. uma estética. Eu estava Ah, no grupo do entendi. jazz, eu cantava Ah, jazz. entendi, E entendi. música brasileira, bossa nova tal, mas que já era um repertório que eu conhecia. Eu não cantava tarantela, nada disso. E aí eu fui cantar no Bareto, no Hotel Pareto. Fazano, que também é um piano bar, com o Mário Edson, que é um pianista maravilhoso que tocava lá e que também me ensinou muito. E lá eu cantava de tudo, cantava muito samba, muita bossa nova, cantava um pouco de música americana e passava por música francesa, cantava bolero. E lá foi onde eu fiquei mais tempo. E no Barreto, como era uma coisa diferente do Mancini, que é mais restaurante, né? Lá é mais bar, mais noite, a música tem um papel um pouco mais central O ali, pessoal presta mais atenção ali do que presta, no vira Família quase Mantini. show. É. Não é um show, mas vira um quase show, então também pude me soltar um pouco mais. E aí foi isso, foi as minhas duas experiências principais, mas aí fiz já um monte de pequenas apresentações em outros bares menores, né, eventos, coisas assim que a gente vai fazendo na trajetória, mas essas são as duas Então você cantava grandes música experiências. brasileira ou jazz e bossa nova era o repertório. E a experiência Exatamente. com o Toquinho viajando aí pelo mundo e tanto tempo você ficou cantando com ele e tudo mais? Quanto tempo Foi foi? super interessante também. Foram 5 anos e 5 anos. eu o conheci no Barreto. Ele foi me assistir cantar. Disseram para ele, um amigo dele tinha ido e disse que tinha uma cantora lá que ele ia gostar de conhecer e de chamar para participar dos trabalhos. E foi o que aconteceu. Ele foi, logo ele me chamou para participar de um show que ele teria e para gravar uma música num disco que ele estava fazendo. E aí disso virou uma parceria de 5 anos. E que foi super interessante. Eu conheci, assim, a gente conversava muito, ele me contava muita coisa da música brasileira, de histórias, de artistas, de canções. A gente viajou para muitos lugares, fizemos muitos shows. Foi a primeira vez que eu me deparei, assim, com teatros grandes, lotados, palcos enormes, turnês, e aprendi demais e tenho Você muita fazia uma saudade, assim, foi um tempo muito participação ou bom. você estava no palco o tempo todo? Participação, não, uma participação, Participação. eu entrar, teve muitas fases, né, porque foram 5 anos, no começo eu cantava umas 3, 4 músicas, no final eu já cantava umas 8, assim, e eu entrava sempre na metade e ficava até o final, e cantava junto com ele, assim, a gente dividia vozes, ou pedaços na música, ou às vezes ele só me acompanhava e eu cantava, tinha um ou dois solos, foi super legal, assim, e foi uma fase muito boa, e o Toquinho sempre muito generoso, me dando espaço. Quando a gente veio aqui para Europa, ele me deixou com a banda fazendo 2 ou 3 números solos e saiu, assim, era um cara que incentivava assim muito e foi muito bom, assim, Na Itália foi ele uma tem um experiência espaço boa. até hoje muito grande, né? Na Itália. Tem Você foi para a Itália? Itália, Espanha, Itália, Espanha, acho que da Europa só. E depois fomos para os Estados Unidos, fomos para a América Latina e viajamos o Brasil inteiro, literalmente, assim, capitais, cidades pequenas, festivais, tudo. O nome dele também trazia esse público todo. E na Itália Sim. o fato da parceria com o Vinícius, que era um embaixador, literalmente, né? Trabalhava no Itamaraty e tinha essa capacidade de fazer relações internacionais. Você estudou relações internacionais também, não é? Estudei, estudei. Por acaso, Tá estou vendo? A tô vida ligando. vai juntando. Eu estou ligando uma coisa. E o Vinícius era assim, essa loucura, né? Ele abriu portas, né? Não só com a parceria com o Toquinho, mas abriu portas para muitos músicos. E não digo só músicos, não, jornalistas. Sim, Quem ele sim. indicava, por exemplo, você tinha um trabalho que precisava fazer na Itália. Alguém falava assim, Vinícius de Moraes, papapá, pronto. Se ele indicasse alguém, você estava feito. Vinícius era esse poder, né? Ele e o Jorge Amado eram os caras que eram verdadeiros embaixadores, um por profissão até e o outro pelo prestígio que tinha, né?
É, né? Principalmente na Europa, para indicar. E abriu todos os músicos que eu falo das antigas, ou é Jorge Amado ou é o Vinícius que abriram as portas para eles, né? Nessa área. Não, eu acho que o Toquinho sentiu tanto isso, essa generosidade do Vinícius na parceria deles, que durou mais de 10 anos, né? E muito sucesso, muitos discos, que eu acho que foi um traço que ele trouxe para ele, sabe? Que é muito bom. Ele é muito generoso com muitos músicos, com todo mundo que está ali no palco. Ele tem essa coisa de chamar sempre novos artistas para estarem junto com ele. Ele dá espaço para essas pessoas. Então, realmente, isso é uma coisa muito bonita que a música traz, né? De você poder juntar e várias gerações. E pintou alguma parceria? Você foi fazer, fez alguma música com ele? Não, não rolou? Ah, a gente fez algumas músicas, mas nada que foi lançado. A gente teve algumas pequenas ideias, assim, concluímos, mas a gente acabou não gravando. Na verdade, eu acho que Então temos inéditas aí do Toquinho e Ana Seton. De repente. No meu primeiro disco tem uma música que a gente gravou, que é que é uma parceria do Edu com ele, com o Paulo César Pinheiro, que é o Roda da Sorte. E tem uma outra que é minha com ele, que a gente acabou não gravando, mas que ele gravou num disco mais recente dele. Então ela tá aí, que é o Ousadia. O Ousadia é uma música que eu sou parceira dele, e ele gravou e eu não. E a outra é ele, uma parceria dele com o Edu. Tem algumas Pronto. Coisas que brotaram. Então, tem aí, então, de repente, mais aí para frente, as parcerias, né? E você, quando você faz uma canção, você tem parceria com o Edu, seu marido, e você gosta de fazer essa brincadeira da parceria? Você faz mais a letra, a música? O que você gosta de fazer mais? Ah, eu sou mais da letra, né? Sou mais da letra, faço mais letra. Mas, curiosamente, essa parceria com o Toquinho, eu fiz um pedaço da melodia junto com ele. A gente estava pensando numa ideia de música e cantando juntos, e foi melodia. Mas eu, as parcerias, a maioria das parcerias com o Edu, eu sou a pessoa que faz a letra. Beleza. E o Edu, como músico também, faz a música também, claro. Exatamente. Então, essa daí está durando muito tempo, vai durar muito tempo. Né? Vamos ouvir agora, falando em parcerias, em composições. Chegamos finalmente ao Revoada, né? Agora chegamos ao Revoada, porque fiz toda essa história toda para mostrar a compositora. Para falar da compositora Ana Seton, né? Falar desse trabalho. Fala um pouquinho como é que surgiu essa música, que você já citou lá para trás, que a gente vai ouvir junto com o Alvorecer, que é outro clássico que você trouxe, é uma música lindíssima, né? Que você trouxe para o repertório aí, que é um clássico lindíssimo, né? Que você trouxe. Então, fala um pouquinho da Revoada e depois a gente põe junto com o Alvorecer. Diga lá. Tá bom. O Revoada, uma canção que o Edu me trouxe já pronta, assim, a letra foi colocada depois, e uma canção que desde a primeira vez que eu ouvi, eu senti ela como uma oração, sabe? Uma canção muito forte e redonda na forma, então eu queria, ela me trouxe, assim, o convite de falar. De criar uma letra que falasse de oração, que fosse assim, um pedido, né? E as sensações que eu via, né, imageticamente nessa canção, que eu vejo, são essas sensações que eu trago na letra da canção, essa coisa de uma paisagem com uma terra molhada, de uma chuva que acabou de cair, de um céu muito azul, desse Brasil que invade a gente, né? Que a gente acha lindo e que a gente tem na nossa memória afetiva, mas ao mesmo tempo de que essa oração fosse um pedido, assim, né, para a gente resolver tantas coisas injustas e ruins que a gente vive no nosso país, né? Então, de alguma forma, trazer isso para a poesia da canção. E é uma música que a gente fez em 2019. E o Alvorecer é esse clássico, essa canção maravilhosa da Dona Ivone, com o Délcio Carvalho, um samba. Foi uma música que entrou no disco no final, assim, eu estava olhando já o repertório praticamente pronto e falando, não, preciso cantar um samba nesse disco, quero colocar um samba. E queria também trazer de novo, além de mim, uma compositora mulher. Eu tinha feito a gravação do vídeo durante a pandemia, né, de Alvorecer com a Verônica Ferreira. Ficou muito legal aquele vídeo no quadradinho. Muito boa. Então, eu vou botar esse aí, se você me permitir.
Tem um clima Foi, tão bom, claro. tem um clima tão bom, Coloca. né? Ela fazendo percussão, tamborim e tal, e você no violão. É. E isso pintou muito durante a pandemia, né? Esses quadradinhos aí. Foi. Esses collabs, né? Esses É, vídeos de escola, colaboração. foi Era muito o jeito legal. da gente se encontrar. Por acaso, também Exatamente. a Verônica também trabalhou muito tempo com o Toquinho. Outra Também. coisa aqui, né? Curiosa. Exatamente. E aí veio o Alvorecer, que era uma canção que falava, que fala de esperança, que fala de um amanhecer, que eu também achei que podia, de alguma forma, né, nos tirar dessa solitude e nos levar para um mundo pós-pandêmico, onde a gente vê uma esperança pós-pandêmico, pós-Bolsonaro, um mundo melhor para nós. E trouxe. Muito bom. Muito bom. Vamos ouvir então na sequência Revoada, a Bora. música da Ana Seton e do Edu San Girardi, né? Tem mais algum parceiro nessa canção? Só vocês dois, Não, né? não, só nós Vocês dois, dois. é. E a música na sequência, Alvorecer, da Dona Ivone Lara e Delcio Carvalho, com a participação da Verônica Ferriani, que É, é essa depois o colaboração. pessoal vai escutar a versão do disco, que também tá linda, nas plataformas, hein? Isso aí. Roda, roda! Do céu, estanque cale tanto penar. Vido passo água no chão, seja no meu canto, oração. Canto pra ser, respiro alento, andor. No alto estrada encontro do vasto sol pedaço. Na revoada de dentro, o mundo inteiro canto pra ser, respiro. Na revoada de dentro, o mundo inteiro, que o azul tão forte do céu, estanque cale tanto penar, vido passo água no chão. Canto pra ser, respiro alento, andor. No alto estrada encontro do vasto sou pedaço da sina revoada. Oi, Vê, vamos lá? Simbora, Ninha. Papai, araraiê, papai, dorundê, papai, pudundê, papai. Olha como a flor se escute.
despertar do meu penar. E esse canto bonito que vem da alvorada não é meu grito aflito pela madrugada. Tudo tão suave, liberdade em cor, o refúgio da alma vencida pelo desamor. E esse canto bonito que vem da alvorada não é meu grito aflito pela madrugada. Tudo tão suave, liberdade em cor, o refúgio da alma vencida pelo desamor. Refúgio da alma vencida pelo desamor. Refúgio da alma vencida pelo desamor. Estamos de volta na reta final com a Ana Seton falando diretamente de Lisboa. Ela está em Lisboa. Deu spoiler aqui que ela vai fazer, está fazendo um curso de composições, daqui a pouco ela vai lançar mais um disco autoral, foi o primeiro dela de 2018, foi autoral, né? E agora ela está fazendo, lançando e trabalhando esse trabalho, Onde Mora, esse novo trabalho, chama-se Onde Mora Meu Coração, são clássicos da música brasileira e também uma música de autoria da Ana Seton também, porque ela pôs ela também na... Na história, composição, né? Na história, tem que botar na história também, né? E tem participações especiais aqui de muita gente. Especialíssima. Né? Especialíssima, que a gente vai deixar aqui para o final, que é uma coisa maravilhosa que você vai contar para nós. Então, chegou a hora de você dar o serviço. Como é que a gente entra em contato com você, Ana? Quiser falar com você, claro. Você ainda está fazendo live ou vai a partir do mês de março eu tô agora? Eu estou com vontade de fazer uma live, assim, porque faz tempo que eu não faço, mas como eu fazia antes toda semana, não faço mais, mas estou com saudade, quero fazer uma assim, para a semana, como eles dizem aqui em Portugal, devo fazer. E para falar comigo, olha, tem várias maneiras, tem os e-mails que eu coloco lá de contato e eu respondo nas redes sociais também, então é só me procurar. Ana Seton, no YouTube, dois T's, dois N's, vamos falar direito, né? É. Às vezes as pessoas estão nos ouvindo aqui na rádio. Ana, dois N's, Seton, dois T's, né? E você pode entrar pela internet. Instagram, que é mais você trabalhar mais? Facebook, menos? Instagram mais? Menos Facebook, mais Instagram. YouTube também estou sempre postando coisa. E basicamente isso, Twitter eu quase não falo. E o cara quer mandar alguma coisa para você, alguma... Produção@anaceton.com.br. @gmail.com. Exato. Produção, como fala de novo? Produção. Ah, não, como é que é? Acho que é produçãoanaceton@gmail.com. Tá bom. Producal, né? Porque não tem acento. Isso. Anaceton, com dois N's, dois T's, @gmail.com. Exato. Aí você entra em contato com a Ana e faz pedidos para ela fazer mais discos e tal, para ela voltar para o Brasil logo e tudo mais. Exatamente, né? Exato. Bom, é isso aí então. Eu queria que você desse o seu recado final aí, você está em Portugal, né? Como é que você está vendo hoje a situação do artista brasileiro? Você está acompanhando aí, está de fora, mas está vendo, né? Acompanhando as notícias e tal. Como é que você vê essas perspectivas aí para o artista? Olha, eu acho que a gente tem que votar certo nas próximas eleições. O Bolsonaro não pode continuar governando o nosso país, porque isso é muito prejudicial para o nosso país como um todo e para os músicos também. Uhum. Hoje mesmo eu li uma matéria de um jornal do Brasil falando sobre a Lei Rouanet, que eles querem diminuir não sei o que do cachê, ou seja, encerrar. Reduzir o teto para um valor mínimo. Então. Não. Então é isso, essas notícias são cotidianas, elas não param de acontecer, a gente tem projetos aqui para aprovar que estão há mais de um ano sobre análise e ninguém dá o parecer, ou seja, a nossa vida fica parada. É muito complicado, viu? A mensagem que eu tenho é que vai passar, que a gente tem que fazer a nossa parte, a gente tem que se vacinar, a gente tem que vacinar nossos filhos, a gente tem que se proteger, a gente tem que acreditar que tudo isso vai passar e a gente tem que votar certo na próxima eleição para ajudar, né, essas coisas a passarem.
E a música é essa coisa maravilhosa que nos une, né? Que nos presenteia, tanto os ouvintes quanto os fazedores de música, que nos abraça. Então, assim, eu pretendo fazer muita música, seja virtualmente, seja compondo, seja em shows, e espero poder encontrar as pessoas em breve, de alguma forma, e que essa troca, que essa música que a gente faz e que eu faço, chegue de uma maneira amorosa e positiva para todas as pessoas. É isso que eu desejo. Beleza, ótimo. Então vamos ouvir agora, e você vai contar a história para encerrar aqui o nosso papo tão bacana. Noturno Antilhano, com uma música incrível que você escolheu aí, e tem toda uma história, né? Do cubano Julio Gutierrez, tem toda uma história, porque o nosso querido Swami Júnior, que trabalhou na produção com você, desde o primeiro disco, agora também, é o queridinho da Almara Portondo, que eu falo. Exatamente, ele é Ele é o exatamente o queridinho, queridinho. ele é o queridinho dela, né? E ele contou aqui Pois todas as é. histórias quando ele foi trabalhar lá com ela, né? Que também sofreu poucas e boas ali, porque para encarar os músicos cubanos, né? E ser o diretor musical da Almara Portondo não é para poucos, né? Não é para qualquer um, não. É uma coisa muito séria. Não. E ele, com o talento dele, né? O Swami, talento como instrumentista e como arranjador, superou tudo isso, e por isso que hoje ele é o queridinho da Almara Portondo. E Ele é o queridinho da Almara Portondo, ele é meu querido também. Eu é adoro o nosso Swami. querido também. E é um Como é que foi prazer essa enorme de trabalhar com trazer? ele. Olha, um disco que tem ainda no final com a Almara Portondo é lindo, né? É, Fechou não, foi um lindamente, né? presente. Diga lá, como é que foi tudo isso? Foi um presente que eu ganhei da vida, poder ter essa parceria com o Mara e o Swami, que é meu grande amigo, produtor do meu primeiro álbum, como você falou, e diretor musical dela, tem essa relação próxima, trabalhou muito com ela. Quando a gente estava nas reuniões aqui pensando o disco, o repertório, se seria só canções, um disco de intérprete, se seria meio a meio, se teria convidados, em um certo momento, acho que foi até o Edu que falou, veio a ideia de ter a Almara como convidada do disco, né? E para mim isso seria assim a coisa mais inalcançável e mais maravilhosa de todas, porque eu sou muito fã dela, admiro demais o canto dela, a força dela, a interpretação, a emoção, tudo. E o senhor me falou que era possível a gente fazer essa ponte e fazer esse convite, e a gente investiu, a gente acreditou que podia dar certo. E E deu, e deu. mandamos uma gravação que a gente tinha feito, eu e o Swami, dessa canção, num desses vídeos de colaboração durante a pandemia, que a gente tinha gostado muito, eu e ele, as pessoas tinham respondido super bem esse tema, de um compositor cubano, uma música diferente, uma música que me lembrava muito as composições, me lembra muito as canções do Caymmi, essa coisa que fala do mar, meio misteriosa, meio da noite, assim, dessa coisa de quem vive à beira-mar, né? Eu vivendo à beira-mar. E achei que podia ser essa canção, porque eu queria que fosse alguma coisa em que ela se sentisse muito confortável de ser ela, até por uma questão de respeito, né, à idade dela, enfim, a toda a história que ela traz. Então, uma coisa que ela fosse ela, mas que eu, de alguma forma, também pudesse acrescentar de novo, né, e conversar com aquilo. Então, aquilo me lembrando Caymmi, e sendo uma canção que eu já tinha feito com o Swami, aquilo me pareceu, assim, que ia dar certo, né? E a gente mandou a nossa gravação, ela gostou muito, fizemos o convite, ela topou. E aí gravamos, infelizmente separadas, né? Com toda a pandemia, não pude pegar meu aviãozinho e ir para Cuba encontrá-la. E aí ela gravou de Cuba, eu gravei do Brasil e a gente se juntou nessa faixa e foi uma coisa incrível, fiquei muito feliz. É linda essa gravação, ficou muito linda. Você gravou aqui no Space Blues, né, se não me engano, Foi e ela gravou no exatamente. estúdio lá em Cuba, né, Em Havana, em exato. Havana. Muito legal. Essas coisas que são lindas, né, esse encontro, né, essas E são para a vida possibilidades. toda. Agora só falta você conhecer ela pessoalmente, né? Agora Falta. vai. Agora eu De estou repente esperando ela. ela vai para Lisboa, aí fica mais fácil, né? De repente, né? Exatamente, é isso que eu quero. Ela vem Não fazer uma sei se ela turnê está aqui, eu viajando, falo e com o parece. Swami. Não sei se ela está viajando, né? Porque também, né? Não sei se ela está viajando, mas certamente vai ser legal esse encontro, né? Ela fez uma viagem no ano passado, veio aqui para a Europa, para a Espanha, até ganhou um prêmio, acho que, não sei se fez alguns concertos, talvez sim, mas eu soube que ela veio. E o plano deles era ela vir agora
em 2022, fazer uma turnê aqui pelos principais teatros. Então, aí você vai conhecer pessoalmente. Ai, tomara, tomara. O Suami acho que vai estar envolvido também, enfim, aí claro. A gente se encontrar. Aí você manda um áudio para nós aqui, a gente põe aqui na rádio também e no YouTube. Vai ser lindo esse encontro. A gente faz lá, emocionante, certamente. É, né? Certamente. E não há coisa melhor para terminar um álbum, né? Dedicando a grandes compositores, você como intérprete, tendo a figura de uma intérprete tão importante na música mundial, né? Estando junto com você. Então, foi um chave de ouro, aquele clichê, né? É chave de ouro, foi chave de ouro. Foi. Então, vamos ouvir o Noturno Antilhano, e tem uma gravação, inclusive, um vídeo, né? De vocês, você cantando aqui no Brasil e ela cantando lá em Cuba. A gente vai ouvir essa gravação, e com essa música a gente termina o nosso papo. Desejando saúde para você aí em Lisboa, para você, para Edu, para Dora, para a família toda. E a gente dá um abraço virtual, que é o que é possível fazer aqui. Um beijo, um abraço virtual. E a gente se encontra brevemente. Ou eu vou para aí, ou você vem para cá. Dá um jeito, a gente resolve. Sim, em breve eu tô aí de novo. A gente quer ir para aí no primeiro semestre já fazer alguns shows, encontrar algumas pessoas. Então, em breve a gente está por aí também. Valeu. Um beijo. Tchau. Obrigada. Obrigada a todo mundo. Um beijo. Aproveitem para me conhecer, quem não me conhece, me seguir nas redes sociais, ouvir meu disco, me contar o que achou. E é isso aí. Espero que a gente se encontre em breve. Um beijo grande. Valeu. Tchau.